peça aos discípulos em todo o esplendor de sua vida divina, antecipando a glória de sua ressurreição. Ele é o Filho querido e amado de Deus, de quem recebeu poder, glória e realeza. Nesta festa, somos convidados não somente a contemplar a face luminosa do Mestre, mas principalmente ouvir sua voz e seguir os seus passos. Na primeira semana deste mês vocacional, comemoramos a vocação para o Ministério Ordenário, diáconos, padres e bispos. Celebremos com gratidão pelo nosso pároco e por todos os padres nesse seu dia. De pé, vamos receber a procissão de entrada. Das nossas mãos, dos nossos ouvidos, dos nossos olhos, das nossas consciências, para que possamos, então, acolhendo a palavra, produzir frutos que nos garantam a vida eterna. Na humildade e na simplicidade, supliquemos o perdão dos nossos pecados. Senhor, que vieste salvar os corações Yeah.
pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Louvemos o Senhor em ação de graças pelo aniversário de Cláudio Xavier, cantando glória a Deus, graças a Deus. Yeah.
Quando ouviram isto, os discípulos ficaram muito assustados e caíram com o rosto em terra. Jesus se aproximou, tocou neles e disse: levantai-vos e não tenhais medo. Os discípulos ergueram os olhos e não viram mais ninguém, a não ser somente Jesus. Quando desciam da montanha, Jesus ordenou-lhes: não conteis a ninguém esta visão, até que o Filho do Homem que tenha ressuscitado dos mortos. Palavra da Salvação. Hoje, este é o meu Filho muito amado, no qual eu pus todo o meu bem-querer. Escutai o que ele disse. Da nuvem, Tiago, João e Pedro escutam essa voz e ouvem essa voz. Vem um grande clarão, uma nuvem os cobre e parece que dois polos se encontram, o polo mais alto e o polo mais humilde, mais baixo, para que todos nós possamos ser testemunhas oculares daquilo que haverá de acontecer no final dos tempos, quando Deus Pai virá como um ancião, na primeira leitura, tirada do livro de Daniel, capítulo 9, versículo 10, até capítulo 7, versículo 9, até o versículo 14, quando o ancião virá, de barba branca, cabelo branco, sentado na sua poltrona, e o Filho do Homem vindo com poder e glória, quando os livros se abrirão e cada um prestará contas da palavra proclamada, da lei anunciada, dada por Deus na pessoa de Moisés, que aparece conversando com Jesus, juntamente com Elias, que representa todos os profetas que anunciavam a conversão, a mudança de vida, todos aqueles que foram como que os porta-vozes de Deus, aqueles que eram os pontífices, que tentaram unir o céu à terra, que tentaram aproximar os homens de Deus e Deus dos homens, embora com que as apartadelas. E na plenitude dos tempos, Deus então envia o seu próprio Filho e que hoje carrega três discípulos até ao alto mais alto, para que quando ele for levantado da terra, desfigurado, despojado da sua dignidade, quando ele for levantado da terra, ensanguentado com seu rosto e perfurado o seu lado pela lança do soldado, assim como as mãos, os discípulos não se escandalizem, mas que acreditem que, na verdade, a paixão, os mistérios da paixão, morte, não existem sem que nos introduzam na ressurreição. Para que quando os discípulos virem o Senhor e Mestre enfrentar as barras do tribunal, sendo condenado, e não uma condenação normal, mas uma condenação atípica, uma condenação à morte na cruz, os discípulos não se escandalizassem, mas que contemplassem por detrás da cruz, por detrás do sofrimento, por detrás da crucificação, a glória que se há de revelar no final dos tempos. Então Jesus, quando leva Pedro, Tiago e João ao monte da transfiguração, ao monte Tabor, ao monte Sinai, ao monte Horeb, e poderíamos falar, citar tantos montes que a Sagrada Escritura nos revela, nos mostram como que prova da ação e poder de Deus na vida dos homens e das mulheres, é para que eles criem essa intimidade com o Mestre e vejam na vida futura do Mestre, que essa vida futura é o Calvário, vejam um caminho que conduzirá aquilo que Daniel, na primeira leitura, salienta. Serviam milhares de milhares, milhões de milhões, assistiam ao trono. Então, vejam e entendam que no final
de todo o percurso terreno da nossa vida, nós seremos chamados ao tribunal. E aqueles que tiverem agido de acordo à palavra proclamada, que Deus, nessa primeira leitura, na segunda leitura e na terceira leitura, adverte-nos, convida-nos a ouvi-la, a escutá-la, a pô-la em prática, porque nele se realiza o projeto de Deus, que consiste exatamente na destruição dos projetos demoníacos, dos projetos daqueles que investem na destruição da liberdade, da honra, da integridade e da divindade presente em cada pessoa humana. Quando a voz se faz ouvir e clama que nós abramos os nossos ouvidos, escutemos e ouçamos a palavra, é para que nós no futuro tenhamos a vida e a tenhamos em abundância. Vejam na primeira leitura: foram-lhes dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno que não lhe será tirado, e seu reinado não mais conhecerá dissolução. Assim, queridos irmãos e irmãs, ouvir a palavra deste homem, filho do homem, filho de Deus, Jesus Cristo presente entre nós, é exatamente não só fazer parte daqueles homens que servem a Deus, mas sobretudo daqueles que viverão eternamente com Ele. Então, essa voz não se fez ouvir por causa de Moisés e de Elias. Essa voz se fez ouvir por causa de Pedro, Tiago e João. Essas três pessoas constituem os pilares da igreja, já lá desde o começo, para que por meio dessas três pessoas nós pudéssemos conhecer a fé, pudéssemos ouvir a palavra, pudéssemos saber que por meio da palavra de Jesus todos nós teremos vida e vida em abundância. Vejam o que um pouquinho mais adiante São Pedro, na segunda leitura, tirada da sua segunda carta, capítulo 1, versículo 16 até o versículo 19, diz: nós não falamos, a nossa fé, a nossa palavra, as nossas atitudes, os nossos comportamentos não se findam, não se fixam em fábulas hábilmente inventadas, mas elas se fundam exatamente naquilo que nós contemplamos. Vejam o que os três evangelistas vão dizer nos Atos dos Apóstolos. Lucas também vai dizer: aquilo que nós vimos com os nossos olhos, aquilo que nós ouvimos com os nossos ouvidos, aquilo que nós apalpamos com as nossas próprias mãos, aquilo que nós contemplamos acerca do Verbo, é isso que nós vos anunciamos. Jesus Cristo é o Filho de Deus, que se fez um igual a nós, que assumiu a nossa humanidade, assumiu os nossos pecados, e no nosso lugar Ele entregou a sua vida. Morreu por todos nós, mas também por todos nós ressuscitou, para que todos aqueles que nele acreditam tenham a vida em seu nome. Assim, no relato da transfiguração, ateus, nesse texto, capítulo 17, versículos 1 até o versículo 19, o que é que ele quer mostrar para nós? Mateus quer mostrar para todos nós como Jesus, o novo Moisés, o sacerdote em plenitude, enfrentará os mistérios da paixão, mas também como a paixão, morte e ressurreição é a garantia da vida eterna. Mateus nos quer ensinar também que, diante de tudo o que nós enfrentamos no nosso dia a dia, questão de doença. Me lembro agora da Dona Flor, que voltou de novo para o hospital e que temos que rezar por ela. Me lembro de tantas pessoas, a avó do Rami, que está hospitalizada, a Dona Valéria. Me lembro de tantas outras pessoas que nós conhecemos, que são os nossos parentes, os nossos amigos e amigas,
que são enfermas. Me lembro agora dos familiares desse jovem que está sendo velado aqui. Me lembro agora de pessoas que perderam entes queridos. Que doem, que arrasam com a gente e que nos põe para baixo. Parece que o tapete ter sido puxado. Me lembro agora de pessoas que estão enfrentando situações difíceis. Me lembro agora de famílias que estão como que em brigas constantes, casais que não se entendem, marido que não entende a esposa que não entende o esposo, os pais que não entendem os filhos que não entendem os pais, os avós que não entendem os netos que não entendem os avós, os irmãos que não se entendem entre si. Enfim, me lembro de várias situações que já ouvi e já vi e que podem abalar a nossa fé, podem abalar a nossa esperança, podem abalar a nossa confiança. Mas não se esqueçam, jamais, depois da tempestade vem a bonança. Depois do sofrimento vem o alívio. Depois da cruz vem a ressurreição. Então Mateus vai nos trazer esse verdade, vamos levar até ao monte da transfiguração. Ele quer que nós nos convençamos que a tempestade vai passar, que a doença vai passar, que a tristeza da perda de uma pessoa querida desaparecerá. Porque Jesus, com a sua paixão, morte e ressurreição, ele nos garante a vida eterna. Porque depois de tudo que nós estamos vivenciando hoje, virá a glória que nunca mais acabará. E é por isso que, tanto na primeira leitura, quanto na segunda e assim como na terceira, nós somos exatamente convidados a subirmos para o monte da transfiguração. E aí, contemplar a glória de Deus presente no seu Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. Somos convidados a subir para o monte da transfiguração para nos convencermos que o céu e a terra passarão, mas as palavras do Senhor jamais passarão. E portanto, quem o segue, quem ouve as palavras, as guarda, as põe em prática e converte a sua vida em função a estas palavras, passe pelo que tiver que passar, viva aquilo que tiver que viver, o Senhor está sempre do seu lado e Ele virá em seu auxílio para lhe fazer vencer e triunfar em tudo. Pois o escândalo da cruz foi banida na vida de Pedro e Paulo, na vida de Pedro, de Tiago e João, no ato da transfiguração. Quando Jesus desce com eles para casa, depois de Pedro ter entrado em êxtase e ter dito: Senhor, é bom estarmos aqui. Essas palavras, queridos irmãos e irmãs de Pedro, me remetem às palavras de Paulo. Quando Paulo dizia, diante do sofrimento que estava enfrentando, ele encorajava as comunidades por onde passava. E Paulo continua encorajando a todos nós: meus irmãos e minhas irmãs, os sofrimentos pelos quais nós passamos agora não temos como compará-los com a glória que se há de revelar no final dos tempos. Então Pedro, João e Tiago, descendo da montanha, Jesus conversa com eles e diz: não conteis nada a ninguém acerca desta visão, até que o Filho do Homem ressuscite dos mortos. Por que que Jesus advertiu o assim? Porque enquanto Jesus não tivesse terminado a sua missão, e a missão de Jesus se conclui quando ele morre, é enterrado, quando ele ressuscita, sobe para o céu e envia o Espírito Santo. E com a chegada do Espírito Santo, que confirma os apóstolos e os envia para cumprir a sua missão, aí sim, eles, a igreja, sairia e iria para o mundo fora, anunciar sem medo de nada e de ninguém. Porque antes de receber o Espírito Santo, os discípulos haveriam de fugir, se calhar,
De negar como Pedro negou a Jesus 3 vezes. Eu não conheço esse homem. Eu não sei o que está dizendo. Eu nunca vi este homem. Enquanto Jesus não tivesse ressuscitado, enquanto o Espírito Santo não viesse, Pedro não teria coragem de afirmar com viva voz que Jesus Cristo é o Senhor, que Jesus Cristo é o Filho de Deus, que Jesus Cristo, com e em Jesus Cristo, todos nós haveremos de morrer, com Ele e nele também haveremos de ressuscitar. E que com Ele e nele nós haveremos de viver eternamente lá no céu. Foi exatamente por causa disso, para prevenir-nos sobre os sofrimentos que haviam de enfrentar, para prevenir-nos sobre o caminho que eles haviam de percorrer e sobre o cálice que eles haviam de beber, a fim de que não fugissem e não tivessem receio, nem tampouco fossem dúbios na sequência daquilo que é o projeto de Deus sobre eles. É por isso que se costuma dizer que nós não podemos cantar vitórias antes de enfrentar a barra pesada. Vamos então, queridos irmãos e irmãs, nos colocar de pé, certos de que a palavra do Senhor precisa ser ouvida. Ela é a palavra do Filho de Deus que no final dos tempos virá com poder e glória para julgar as nossas atitudes, as nossas ações, os nossos comportamentos. Sejamos fiéis e ouçamos, coloquemos-la em prática para que nós possamos ter vida e vida em plenitude. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, Senhor, Filho do nosso Senhor, que hoje nos servimos do poder do Espírito Santo, na Santa Virgem Maria, nas receitas dos nossos orados, foi crucificado, morto e sepultado, desceu a mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai, se transfigurou no monte diante dos discípulos e lhe pensamos confiantes. Iluminai, Senhor, a nossa vida. Iluminai, Senhor, a nossa vida. Senhor Jesus, que revelastes aos discípulos a glória da ressurreição, nós vos pedimos pela Igreja para que seja sempre sinal de luz em meio às trevas da sociedade. Iluminai, Senhor, a nossa vida. A vós, que levastes Pedro, Tiago e João até o alto do monte, nós pedimos pelo nosso Padre e por todos os ministros ordenados, para que sirvam com alegria o vosso povo. Iluminai, Senhor, a nossa vida. A vós, que no Tabor fizeste brilhar o esplendor de vossa face, nós pedimos por todos os cristãos, para que façam brilhar vossa bondade com suas práticas em favor dos pobres. Iluminai, Senhor, a nossa vida. A vós, que sofrestes com o martírio da cruz, nós pedimos pelos que sofrem, para que por vós sejam transfigurados e animados a seguir vossos passos uma glória celeste. Iluminai, Senhor, a nossa vida. A vós, que havereis de transfigurar os nossos corpos mortais e tornar-nos semelhante ao vosso, nós pedimos pelos nossos falecidos para que entre na vossa glória. Iluminai, Senhor, a nossa vida. Tudo isso nós vos pedimos, Senhor Jesus Cristo, a vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Nos sentamos agora para o ofertório, cantando. Minha vida tem sentido cada vez que eu venho a mim e te faço meu devido de não me esquecer de ti, meu.
orarmos para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Santificai, ó Deus, as nossas ofertas para a gloriosa transfiguração do vosso Filho e purificai-nos das manchas do pecado e do esplendor da sua luz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Passamos ao alto. Nosso coração sai. Graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é justo e necessário nosso dever de salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus e Deus Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Perante testemunhas escolhidas, Jesus manifestou sua glória e fez resplandecer seu corpo igual ao nosso, para que os discípulos não se escandalizassem da cruz. Desse modo, como cabeça da Igreja, manifestou o esplendor que refugiria em todos os cristãos. Por isso, unidos à multidão dos ante todos os santos, celebramos a vossa glória, cantando a uma só voz. Partiu-lhe o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu o braço novamente e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a redenção de muitos. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos vossos filhos e filhas por quem celebramos esta Eucaristia: Francisco, Virgílio, António, Maria da Conceição António, Brás, Francisco, Virgílio, Manuel, António, Lima, António, Félix, Maria, Rita, Canivier, José Miguel de Medeiros, Assi, Félix, Eunice, Félix, Walter, Félix, Francisco, Exílio Paulo Roberto Fernandes, Zenaide Lourdes Fernandes, Maria Guarnieri, Verônica Farfus, Neri José dos Santos, Neri José dos Santos, Custódia Justino, Enedina de Oliveira Fernandes, João Batista Fernandes, Antônio Avelino, Minervina Maria de Jesus, Manuel Bernardo, Bernardina de Souza Bernardo, Clésio de Souza, Silva Bernardo, Silêncio de Oliveira Souza. Por todos os falecidos das famílias Bernardo e Souza, família Avenido, 1 ano e 8 meses de falecimento de Laura Junker e 1 ano e 7 meses de Vanessa Junker.
a quem chamastes para vós. Rezemos também pelo nosso irmão que está sendo velado aqui na capela mortuária. A quem chamastes para vós, configurados na fé, configurados com Cristo na morte e com Cristo no embate igualmente da sua ressurreição. Enfim, lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós na luz da vossa face. Nós vos lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós, em ação de graças, pelo aniversário de Cláudio Xavier, também pelos meus 17 anos de padre, hoje, pela saúde de Flora Moraes de Souza, Flor Moraes de Souza, pela saúde de Valéria Vieira e todos os doentes da nossa comunidade. Rezemos para as crianças da nossa paróquia, da nossa comunidade, os colinhas, adolescentes e jovens. Rezemos também por todos aqueles que são usuários, tanto de droga quanto de outros tipos, álcool, enfim. Temos participado da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José e seu esposo, os santos apóstolos, São Pedro e São Paulo, São Tiago e São João, e todos que neste mundo nos serviram a fim de louvados e glorificados, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, presentes, como Jesus nos ensinou. Pai nosso, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto ainda a esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, glória e glória. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo e puro. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Por Deus, Deus, que graças ao mundo, tem piedade de nós. Por ele, Deus, que graças ao mundo, dá-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, e aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de Deus. Thank you.
Uma boa noite a todos. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.